Olá, economia verde, sustentabilidade e erradicação da pobreza são os temas da Semana Nacional de Ciência e Tecnologia, que é realizada até o próximo domingo em mais de 500 municípios. Em Brasília, a repórter Carolina Monteiro mostra projetos de educação ambiental da usina hidrelétrica de Itaipu. Além de produzir energia limpa, a usina hidrelétrica de Itaipu também conta com um projeto socioambiental. Quem explica essa iniciativa para a gente é o educador ambiental Rodrigo Cupelli. Então, como é que funciona esse projeto Cultivando Água Boa? Bom, a gente trabalha numa perspectiva de movimentar a sociedade juntamente com as políticas públicas, para que a gente possa integrar a empresa e a sociedade para o desenvolvimento do nosso território de atuação, que são os 29 municípios que compõem a Bacia do Paraná 3. Então, a gente tem desde de programas de educação ambiental, como programas de recuperação de microbacias, até o programa Coleta Solidária, Mais Peixes em Nossas Águas e assim por diante. Vamos detalhar alguns desses programas. O Coleta Solidária, como é que ele funciona? Ele usa um carrinho elétrico? Isso, o programa Coleta Solidária, ele se estrutura na concepção de ajudar a formar cooperativas de catadores em termos de capacitação, em termos de doação de algumas coisas para a estrutura daquele barracão, isso em parceria com as prefeituras. E também a gente atua aí com a tecnologia do veículo elétrico integrado então ao carrinho desse catador, para que ele possa diminuir o seu esforço a transportar os resíduos que ele está coletando. E o fato de ele ser elétrico polui menos, então também está ligado a essa questão da sustentabilidade, de trabalhar preservando o meio ambiente. Com certeza. O carrinho elétrico, ele então, a energia que ele usa provém aí de um recurso renovável e é 100% sustentável. E no caso dos peixes, também tem um projeto que ajuda no cultivo de peixes? Exatamente. Nós temos o programa Mais Peixes em Nossas Águas, que uma das ações desse programa é a tecnologia dos tanques-redes, né, que é usado no próprio lago de Itaipu, como se fosse uma fazenda de criação de peixes, para que isso possa implementar e até mesmo dar subsistência de vida para as pessoas que sobrevivem nessa região. Muito obrigada pela sua participação. E quem quiser saber mais, basta vir aqui até a Semana Nacional de Ciência e Tecnologia ou acessar a página da Itaipu na internet. O endereço é www.itaipu.gov.br. Carolina Monteiro, para a TV NBR. Em Brasília, a Semana Nacional de Ciência e Tecnologia é realizada no pavilhão de exposições do Parque da Cidade. E você também pode acompanhar a cobertura completa pelas redes sociais. Acesse youtube.com/tvnbr, twitter.com/tvnbr e facebook.com/tvnbr. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.